Obrigada a você pela presença no Me Convida dessa noite. Hoje o nosso tema é excelência profissional, a conquista da inteligência emocional e vários atributos que a gente busca na carreira e na vida pessoal também. Para isso eu trouxe uma convidada que se chama Mariana Rigoni e ela é diretora da escola Conquer, que trabalha com todas essas disciplinas e é uma escola diferente. Trata desses temas para ajudar quem está na carreira, quem quer buscar uma melhoria na sua postura, na sua inteligência. E é sobre isso que eu vou falar com ela hoje. Mari, obrigada pela tua presença. Imagina, obrigada você pelo convite. E a Conquer? Me explica como é que é essa escola, esse modelo diferente de ensino que vocês têm, que tem muitas atribuições diferenciadas da universidade convencional. Sim. Mia, a gente nasceu do inconformismo com as instituições tradicionais de ensino, porque em geral eles focam muito mais na parte teórica do que na parte prática em si, que são coisas que qualquer pessoa precisa, independentemente da área de atuação, para alavancar na carreira. Então a gente nasceu, foi desenvolvido lá no Vale do Silício, então dali a gente já traz várias coisas diferentes, porque se a gente quer transformar a educação no Brasil, a gente precisa começar buscando coisas diferentes, né? E a gente traz vários elementos que se diferenciam totalmente de uma educação tradicional. Primeiro, muito mão na massa, professores de mercado, um conteúdo que é direto ao ponto e sem contar que são habilidades que alavancam a carreira de qualquer profissional, seja você um advogado, um médico, um líder, um administrador, independentemente da área mesmo. Vocês têm cursos diferenciados, que eu vi que trabalha liderança, trabalha isso, inteligência emocional, produtividade, então eles são constituídos de... Onde é que vocês buscam esses conteúdos e esses professores? Quem são esses professores? Tá. Os cursos, eles são todos desenhados a partir dessa questão da habilidade ser para qualquer pessoa e com base nessa questão da Revolução 4.0. Então, quais são as habilidades do futuro? Quais são as habilidades que a gente realmente precisa que vai ser para qualquer pessoa mesmo? Então, por exemplo, quando a gente fala de um curso de... O curso Força que a gente tem é um curso de inteligência emocional. Inteligência emocional é uma das habilidades mais procuradas pelas empresas atualmente. E, inclusive, muitas pessoas são demitidas por não terem inteligência emocional. Muitas vezes tem um currículo absurdo, amplo conhecimento técnico, mas na hora de lidar com a crise, com a pressão ou com o elemento humano, a coisa complica. Não vai. Então, a gente tem cursos de inteligência emocional, de oratória, de vendas, de negociação. E são habilidades que, assim, quem não precisa se vender? Quando a gente está falando de vendas, assim, não é vender um produto, um serviço. É uma conversa, sabe? Eu estou aqui conversando e eu estou me vendendo. Eu estou fazendo uma entrevista de processo seletivo, eu estou me vendendo. Eu estou conversando com um colega meu sobre uma coisa que eu gosto, eu estou vendendo essa coisa, sabe? Então, são habilidades nesse sentido, inclusive de liderança, como você mesmo falou, que é um curso que a gente tem um pré-requisito para pessoas que já são líderes. E a gente traz toda essa metodologia com os nossos professores, como você falou. Então, os nossos professores são pessoas de mercado. Se a gente está falando que a gente está ensinando oratória, quem vai dar aula de oratória é uma pessoa que usa da oratória no dia a dia para dar essa aula. E aí a gente fala tudo sobre oratória, desde técnicas de respiração, comunicação não verbal, né, como você relaxar ali antes da apresentação, lidar contra a pressão, contra o estresse ali naquele momento para você conseguir fazer uma boa apresentação. E aí a gente traz, por exemplo, jornalistas, pessoas que trabalharam em grandes TVs, blogueiros, humoristas, pessoas que realmente usam disso no dia a dia. E isso para todas as habilidades. Sem contar a nossa metodologia, que é bem mão na massa. Então, ao contrário de uma instituição tradicional, que você vai chegar e ficar sentado lá assistindo... Só aqui, como um ouvinte. Exatamente. E raramente tem interação, assim. Para quem já fez, sei lá, faculdade, pós-graduação, grande parte do tempo é aquele silêncio, assim. Né? Na nossa sala é assim. Que é a cultura do sono, né? Total. Inclusive, uma das coisas que a gente fala é exatamente isso. Na Conquer, você não precisa tomar café para assistir a aula. Você não precisa. Até porque não vai dar nem tempo você tomar café. Vai ser aqui, ó. E aí a gente é muito assim, é muito mão na massa. Então, a gente está falando sobre oratória, vai todo mundo falar, vai todo mundo colocar isso em prática de fato. E os professores, eles vão trazer isso através da nossa metodologia, sabe? Seja com dinâmica, seja com troca, com bate-papo. Então, você não vai ficar lá sentado,
assistindo. Ah, é que começa a te dar um sono, aí você tem que se esticar para acordar. Não, é aqui realmente no Alta pique da aula. performance, sim. Exatamente. Mari, vocês hoje estão em São Paulo e em que outros lugares do Isso. país? A Conquer, a gente, como eu falei, né, a gente foi desenvolvido no Vale do Silício, que é uma das regiões mais inovadoras do mundo. E a gente veio para Curitiba, começou em Curitiba, os fundadores são de lá. Começamos em Curitiba, depois de um ano a gente veio para São Paulo, ali na Paulista. E depois de mais ou menos 6 meses de Paulista, a gente abriu na Vila Olímpia. Depois que a gente abriu na Vila Olímpia, foi abrindo para o Brasil, assim. Então, da Vila Olímpia a gente abriu em Porto Alegre, depois a gente abriu acho que em Belo Horizonte, Rio de Janeiro. Hoje a gente está abrindo também em Joinville, Campinas, vamos abrir em Vitória e estamos a caminho de abrir em Alphaville também. Então a gente está num momento bem forte de expansão e assim, cada vez mais a gente, no nosso Instagram, nas nossas redes sociais, a gente recebe gente falando, traz para Recife, traz para Goiânia, traz para Porque Brasília. vocês podem trabalhar o curso inteiro ou módulos separados. Sim, a gente tem módulos de diferentes tamanhos, assim, né? Então, por exemplo, os nossos módulos em geral, eles têm uma duração de 6 a 8 semanas. E em alguns momentos a gente também faz eles de maneira imersiva. Então, às vezes, você pode fazer, por exemplo, um curso em uma semana, ou quinta-noite, sexta-noite, sábado, o dia todo. A gente consegue fazer dessas maneiras também. E a gente vai levando a Conquer para diferentes lugares e cada vez mais transformando a educação. Eu percebi que vocês têm algumas parcerias com empresas, de grande nome, né, no Sim. mercado e de vários segmentos. Como é que é essa parceria? Vocês vão até a empresa para levar isso para os funcionários e colaboradores ou a empresa vai até vocês? Como é que é essa Ótima dinâmica? pergunta, Mi. A gente tem 3 unidades de negócio, assim, vamos dizer. Então, uma delas é essa do curso em sala mesmo, curso presencial. Então, você vai, compra o curso, entra na nossa sala e tem as aulas lá durante 6 semanas, como você escolher, né? Qual curso você escolher. E a gente também tem o formato in company. Então, às vezes, o nosso aluno, ele vai para a nossa sala e fala, nossa, eu queria muito levar isso para minha empresa. Como é que eu faço? Eu consigo levar isso para minha empresa? Você consegue, a gente tem o nosso braço in company que a gente leva personalizado para a empresa. Então a empresa vira para mim e fala: Ah, eu queria fazer um treinamento de inteligência emocional, mas focado em gerenciamento de conflitos. Eu consigo desenhar o treinamento de gerenciamento de conflitos totalmente personalizado de acordo com a cultura, de acordo com os conflitos que Fica um curso acontecem ali. proprietário. Exatamente, tipo autoral ali, vamos dizer, né, para a Sim. empresa. E a gente já atendeu empresas de diferentes ramos, de diferentes tamanhos, desde empresas mais tradicionais até startups, empresas super pequenas, empresas enormes. E tem crescido cada vez mais isso. E inclusive, assim, às vezes acontece de, eu não consigo fazer um in-company, mas eu queria dar um jeito de levar mais gente da minha empresa. A gente faz uma parceria que a gente consegue dar uma porcentagem de desconto nos nossos cursos para todas as pessoas daquela empresa. Só realmente divulgar ali internamente a gente consegue fechar essa parceria. E aí tem Ótimo. muita gente que busca isso. É, entre os alunos, está equilibrado a questão do masculino e do feminino? Como é que está essa procura? É, não, é bem equilibrado. As mulheres têm dominado o mundo aí, né? Mas nas nossas turmas é bem equilibrado em geral. É, em todos os cursos, inclusive. Às vezes fala, produtividade, não sei o quê. Não, é realmente bem Qual o mais equilibrado. procurado? Olha, hoje o nosso curso de liderança, ele tem alavancado muito. E o nosso curso de inteligência emocional também. A inteligência emocional é uma habilidade muito procurada. E o nosso curso, é bem importante deixar claro que ele não é um curso, tipo assim, ele não é um coaching, ele não é uma terapia, sabe? Ele não é uma consultoria. Ele é realmente um curso que vai te trazer técnicas e coisas práticas do dia a dia para você, naquele momento que você precisar, você tirar ali do seu bolso e usar essa técnica, assim, sabe? É realmente um curso para você conseguir utilizar isso no dia a dia. Para a prática. Exatamente, para a prática. Tanto que um dos termos que vocês usam, e eu adoro esse termo, que é sem mimimi. Exatamente. É um dos nossos mandamentos, né? Porque na Conquer a gente tem um estilo de vida Conquer. Então é muito do que a gente usa no dia a dia, que a gente passa para os nossos alunos, inclusive para os nossos professores, fala muito da cultura Conquer isso. Então a gente fala de ser protagonista, a gente fala de trabalhar duro sem mimimi, de ser mais humilde para aprender e mais humilde ainda para ensinar, Essa aproveitar o questão da humildade, a caminho. gente até estava batendo uma bola É aqui antes verdade. de começar o programa, que a gente vê CEOs, né, pessoas que já chegaram num patamar, numa régua altíssima na evolução de carreira e que estão estudando, que estão buscando novas formas aí
de enxergar outras realidades. Isso, sem dúvida, para quem quer crescer tem que ter humildade sempre. Totalmente. Né? E acho que é até interessante você falar isso, Mi, porque, por exemplo, para quem que é o curso da Conquer, né? Às vezes fica, a escola Conquer, para quem que é, quem que está lá no dia a dia? A gente tem um público predominantemente corporativo, então é uma pessoa que está realmente ali na empresa, que já está no desafio da carreira dela. Em média, ali, eu diria uns 27 a uns 35 anos a nossa janela, sabe? E a gente já teve casos de ter CEO, como você falou, de ter diretores de grandes empresas. E não só fazendo curso de liderança, mas assim, fazendo todos, sabe? Então você pode encontrar, bem mais raro, mas você pode encontrar um universitário ali, super raro, mas predominantemente esse público corporativo, assim como você vai encontrar grandes líderes também. E aí são pessoas, como você falou, a humildade ela não tem idade, né? Assim como os nossos próprios professores. Nossos professores são diretores, são gerentes de grandes empresas, têm um currículo absurdo, têm um grande prestígio e estão ali muito porque acreditam no propósito, muito, muito, muito acreditam nesse propósito. De compartilhar a experiência. De transformar a educação no Brasil. Sem contar que muitos dos nossos professores, eles nunca se imaginavam como professor. Então a gente traz essa pessoa incrível do mercado, transforma ela num professor através de toda a nossa metodologia e tudo. Vocês têm uma metodologia para professores própria. Também? Uhum, exatamente. A gente tem a nossa metodologia Conquer. Então, todos os nossos cursos acontecem com base nessa metodologia, né? Tanto que quando acontece alguma coisa, não foi metodologia Conquer, os alunos sentem. Então, assim, é muito metodologia Conquer que favorece o aprendizado. A gente separa conhecimento de aprendizado. Conhecimento é muito você ter acesso a uma informação, você conhece ela, mas você não sabe aplicar. Agora, o aprendizado é você realmente conseguir colocar aquilo em prática. Então, a nossa metodologia é totalmente focada em aprendizado. Mari, como é que vocês fazem essa medição da evolução dos alunos? Porque são assuntos muito intangíveis. Sim. Então, como é que você mensura a evolução de um aluno? A gente tem várias formas. Primeiro que, assim, o professor, ele está ali acompanhando o aluno. Então, por exemplo, ele saiu dessa aula, na outra aula ele volta, o professor já vai estar ali vendo a evolução dele de uma aula para outra. Sem contar que, ao final de cada aula, a gente não tem prova, a gente não acredita que existe um certo e um errado, você tirou zero na prova. Não existe isso, né? Hoje, no mundo que a gente tem tão diverso, tão plural, não existe o que é certo e o que é errado. Então, a gente faz muito mais, por exemplo, a gente tem essa coisa de ser mão na massa. Então, a gente tem desafios, é um desafio Conquer. E ao final de cada aula, eles recebem esse desafio. Esse desafio, ele vale ponto. Então, para a próxima aula, quem fizer o desafio X, que tem tudo a ver com a habilidade que ele está aprendendo, que é realmente uma coisa prática, é uma coisa que ele vai botar a mão na massa mesmo, ele volta e ele mostra o desafio, ele mostra uma foto, ele mostra o que ele fez no desafio e aí ele ganha ponto. Então, a gente vai medindo isso através da pontuação. Ao final do nosso curso, a gente faz um ranking com todos os alunos que fizeram aquela habilidade e os três primeiros colocados ganham prêmios. E aí vai desde, tipo, salto de bungee jump, mentoria com professor, escalada em pedreira, realmente ganham prêmios. Ah, isso quer dizer que só os três ali aprenderam? Não, mas é muito uma gamificação desse aprendizado, assim. E uma outra forma que a gente faz também é que ao final de cada aula eles respondem uma avaliação. Todos eles respondem através de um aplicativo que a gente tem e a gente consegue monitorar a nossa qualidade. E isso é uma das coisas que a gente mais tem orgulho, assim, porque hoje a nossa avaliação média é de 97% de positivo, assim, de alunos que estão realmente gostando da nossa aula, que estão saindo transformados e, tipo, de realmente saírem... E que vão para o mercado e sentem essa diferença no dia a dia. Totalmente. A gente já teve casos, por exemplo, de alunos que vieram fazer oratória que não falavam, assim, não falavam na sala, não participavam da dinâmica, porque não conseguiam falar. E uma das alunas, inclusive, a gente teve um grande evento esse ano e ela foi uma das pessoas que falou no palco para 700 pessoas. É uma quebra de vários paradigmas e crenças e cristalizações emocionais. Vocês trabalham a fundo essas questões, então, também. Sim, total. E aí cada curso vai trabalhando de uma forma diferente, assim, né? Então, a negociação, por exemplo, dentro do Poderios Especiais, que é vendas e negociação, negociação tem muito a ver com autoconfiança. Então, a gente trabalha um pouco disso, mas focado em negociação. É diferente de um curso de inteligência emocional, que vai trabalhar mais autoconhecimento, gerenciamento das emoções, gerenciamento de conflitos. E diferente também de um curso de oratória, que vai trabalhar com essa coisa de você conseguir controlar o seu nervosismo, a sua pressão ali, mas voltado para a oratória. Então, quais exercícios você vai fazer para conseguir manter a sua oratória boa? Uma respiração? Subir 10 lances de escada? N maneiras. Cada um vai encontrar o seu passatempo. Exatamente. O meu esporte, tá vendo? É desse jeito mesmo. Mari, quando vocês fazem uma grade, por exemplo, de um curso,
Quem é que trabalha nessa grade? Vocês têm uma equipe, têm consultores externos? Como é que vocês sabem se essa disciplina ou isso vai estar de acordo com aquilo que vocês querem passar? Isso vai ter uma qualidade, né? Boa, de fato. A gente, todo o desenvolvimento do nosso curso é interno, a gente desenvolve tudo, mas a gente tem pessoas especializadas nisso, que são os professores que mais se destacam, e eles são time conquer mesmo, porque os nossos professores, eles trabalham, né, no dia a dia, eles não são pessoas que ficam ali full time, não são pessoas teóricas, são pessoas que estão no mercado. Que foi então, o que nós comentamos, que muitas vezes as universidades ou outros cursos, você tem aí um professor que ele trabalhou tanto tempo nessa questão do ensino e do conhecimento. Que ele acabou esquecendo da prática. E que ele nunca foi sentir na pele o que é a pressão de um dia a dia corporativo. Não, é muito o que isso, eu falo. Isso, a gente sente essa diferença para quem está recebendo essa informação. Totalmente. Até porque a maioria hoje dos alunos, quando vai estudar, já está trabalhando há muito tempo em alguma área. Sim. Não, e assim, é muito isso que eu falo do sentido de quem nunca teve um professor de empreendedorismo que nunca empreendeu? Eu mesma, eu lembro claramente na minha pós-graduação, assim, eu abri duas empresas já, então eu estava abrindo as empresas e tal, e eu, professor, como é que faz? Porque tem N burocracias, tem N coisas que você precisa saber para você abrir uma empresa, e aí você precisa ter uma DRE, você precisa ter um controle financeiro, você precisa ter várias ferramentas que ninguém para ali e te ensina. E ele não sabia detalhes me responder. Detalhes pequenos e práticos que mudam a vida de qualquer profissional. Não, e ele não sabia me responder. E eu, mas você não é professor de empreendedorismo? Sabe, então é muito aquela coisa, ah, a pessoa que é especialista em inovação, mas ela passou a vida inteira estudando sobre inovação, ela já fez algum produto diferenciado, ela já inovou de fato, sabe? Então isso é inclusive um braço que a gente está abrindo na Conquer, que a gente viu essa demanda da necessidade das empresas inovarem, que é a Conquer Labs agora. Então a gente tem um head de inovação, que é o Edu, que é sensacional, morou 9 meses no Vale do Silício, trabalhou com inovação tipo a vida toda e ele está realmente fazendo essa diferença agora dentro da Conquer Labs. Quais são os passos que vocês querem alcançar ainda? Planos futuros. A gente é... Porque eu sei que já em 2 anos, que não é muito, vocês têm um trabalho aí inicial, mas já de muito resultado, mais de 10 mil alunos passaram. Sim, por vocês. Mais de 10 mil alunos dentro das nossas salas de aulas, mais de 5 mil alunos dentro dos cursos in company. Hoje a gente está presente nas maiores empresas do Brasil, assim, você pensar, desde grandes consultorias, grandes bancos, grandes empresas, realmente alcançando uma relevância bem legal. E a gente vocês, visão... para cada uma dessas empresas, prepara um conteúdo específico. Para o que elas estão precisando. Exato. Então, por exemplo, se eu estou falando com, sei lá, um programa de trainee de uma empresa de varejo, eu vou focar totalmente nessa questão. Eu não vou virar e ficar dando o exemplo de uma advocacia, sei lá, sabe? Eu vou realmente focar naquilo ali. Focar naquela coisa para ser realmente personalizada. Você pode falar para a gente algumas empresas das quais vocês, claro, já estão presentes? Sem dúvidas. Hoje a gente já está presente na Magazine Luiza, que é um super cliente queridíssimo nosso, no Google, na Globo, a gente recebe presente também, a PwC é um super cliente nosso, a Nestlé, a gente está sempre por lá, o próprio Boticário, então a gente está... E aí, assim, vai variando, né? O estilo de empresa, se é startup, se não é... A gente vai realmente mesclando isso. E essa isso. Procura, ela vem do alto executivo que quer treinar os seus funcionários ou do funcionário que conhece a escola e quer levar para benefício dos outros? Como... Vem de várias formas, Mi. Tipo assim, hoje a gente tá começando a chegar num patamar que as empresas têm ouvido falar bastante da gente, assim, a gente tem feito um barulho. Engraçado, a gente já ouviu algumas coisas bem legais, assim, da gente ser a Harvard brasileira. Então, pô, super orgulho pra gente, né? Porque a Harvard é super reconhecida. Então, claro, a gente tem que crescer muito, fazer muita coisa ainda, mas se você receber um reconhecimento desse, é indescritível. E, geralmente, eles chegam tanto por pessoas que fizeram o nosso curso e falam, nossa, eu preciso levar isso pra minha empresa, quanto desse boca a boca. Hoje, a nossa maior fonte de alunos é o boca a boca. E eu faço questão de fazer, tipo, quando a gente tem alguma turma, eu faço aquela, né, recebo eles e tal, nananã. E aí eu faço uma apresentação e eu gosto muito de perguntar, gente, quem aqui veio, sei lá, procurou o curso da Conquer no Google, procurou oratória lá. Agora, quando eu falo, quem aqui veio por indicação?
Eu brinco, eu falo que parece uma ola, assim, porque é muita gente levantando a mão, assim, sabe? As pessoas levantam a mão e eu falo, gente, é muita gente que vem o por boca a boca funciona muito. Totalmente. É o boca a boca 100%, assim. E entre as empresas, entre os alunos, e aí o aluno vem porque o outro aluno fez. Tem aluno que vem nem porque o outro fez, mas porque viu e achou muito legal e o outro tá vindo para fazer, para contar pro outro como é que é. Então é muito boca a boca. Muito. Grande parte delas. Quando você pensa em um curso desses que você oferece, a questão financeira, eu até verifiquei, são valores super acessíveis. Super. Ao contrário do que a gente pensa, às vezes, que para se especializar ou para ter algum curso, um diferencial de alta performance, sim, você tem que gastar muito dinheiro. Esse é um diferencial de vocês, eu quero parabenizar. Realmente, obrigada, os valores são bem acessíveis e fica bem fácil para as pessoas poderem, sim, se utilizar. Sim. Não, e a gente tem muito essa coisa de transformar a educação do Brasil. E para a gente transformar a educação do Brasil, não dá para a gente ter um negócio totalmente inacessível. Então, quando a gente vai pensar ali na precificação do nosso produto e tudo, a gente pensa num produto que a gente consegue deixar ele de maneira acessível ali no valor de uma pós-graduação, entre uma pós-graduação e uma faculdade, por aí. E, ao mesmo tempo, hoje a gente tem feito trabalhos, por exemplo, a gente acabou de fazer um trabalho com ex-moradores de rua e a gente capacitou eles, a gente deu curso de inteligência emocional, de inteligência financeira. Moradores de rua. Ex-moradores de rua. Vocês têm algum braço social na empresa? A gente ainda não desenvolveu esse braço, porque a gente está em muito momento de crescimento, mas é uma visão que a gente tem muito forte. Então, por exemplo, é a segunda vez que a gente faz treinamento com ex-moradores de rua. Hoje a gente está fazendo um em parceria com o McDonald's, com o pessoal do McDonald's que tem toda uma questão com a Prefeitura de São Paulo e eles contratam pessoas. E a gente está entrando para fazer justamente essa ressocialização, assim, sabe? Então a gente entra ensinando inteligência emocional, ensinando protagonismo, falando sobre inteligência financeira, sobre vendas. É importante a gente falar sobre isso, porque eu acredito que não só, a gente fala do morador de rua porque ele é uma pessoa que em algum momento ele se excluiu ou a sociedade excluiu. A gente não consegue entender ainda de que forma que isso aconteceu. N motivos. Porém, muitas vezes, nós que estamos no mercado, a gente muitas vezes não se sente preparado também para algumas situações. A grande maioria das vezes, eu acho. O que eu quero deixar esse pensamento de humildade também é, você vai lá, você treina um morador de rua com o mesmo conteúdo que você está treinando uma pessoa que está no mercado e que está... Qual é a diferença de retorno? O que acontece com esse morador de rua? Ele volta a acreditar nele? Tem muito isso. Assim, é claro que, como eu falei, as habilidades elas são para qualquer pessoa mesmo, porque não tem quem não precise de inteligência emocional. É claro que para uma turma de executivos, a gente vai trazer esse conteúdo de uma maneira diferente, até com um vocabulário diferente, né? Até para conseguir, sim, acessar todas as classes, etc. Mas, por exemplo, da mesma forma que o executivo, o empreendedor, não sei, ele vai alavancar na carreira, ele vai ter um autoconhecimento melhor, ele vai ter um resultado nessa carreira dele, essa pessoa que estava em vulnerabilidade social, por exemplo, ela vai conseguir ter um autoconhecimento melhor, ela vai entender a responsabilidade que ela tem sobre os atos dela. No nosso caso, por exemplo, nosso maior objetivo é fazer com que eles consigam ter uma estabilidade maior e não voltem para as ruas. Porque aí realmente vai fazer toda a diferença, né? E muitas vezes é por simples falta de instrução. Você falou assim, muitas vezes a gente mesmo se sente despreparado. Mas ninguém prepara a gente. A gente com 17 anos tem que, teoricamente, escolher o que a gente vai fazer pelo resto da nossa vida. Sim. Sabe? Eu vou fazer direito porque eu vou ser advogada. Aí você está no meio da faculdade e você não gosta. E agora? É aquele surto porque você não gosta do direito e não sei o quê. Então, assim, ninguém prepara, assim, sabe? E por que que não prepara? E é até aquela questão da educação, de como ela era antigamente e de como ela é hoje. Sim, e a gente bate de frente com isso a todo momento. Todo momento. Acredito que ainda a gente tenha um caminho longo aí para percorrer na educação convencional, dessa diferença que tem de quem já está trabalhando, quem sabe o que é depois o diferencial de você buscar um emprego ou colocar o seu consultório, enfim, daquele conteúdo que você recebeu inicial que não te prepara, sim, como profissional, né? Não, é totalmente diferente. É aquela coisa que você é meio que jogado no mercado, assim, né? E quantos anos você não passa estudando coisas que você nunca vai utilizar? Você ficou lá
anos estudando o que era. Óbvio, cada pessoa pode ser que use, mas não necessariamente a grande maioria. Ah, vou precisar saber o que é briófitos, o que é pteridófitos, o que é mitocôndrias. Sei lá, sabe, a gente ficou se matando para estudar isso e hoje eu nunca usei isso na minha vida. Vocês trabalham muito as questões mais práticas de cada curso, então. Sim, a gente trabalha as first layer skills, que a gente chama. Como é que é essa questão da first layer skills? São as habilidades de primeira camada, é um conceito que a Conquer criou e de onde que elas vieram. Basicamente, a gente fez um estudo, porque assim, se a gente for falar de educação, qual que é a questão da educação? A educação, hoje, ela é a mesma do que ela era 100 anos atrás. Você entra numa sala de aula, cadeiras em linha reta, pessoas que estão ali, tem o professor, tem o sinal, tem o horário de entrada e de saída, tem o coordenador, se você fizer bagunça, é mandado para fora de sala. Tipo, raramente seu potencial criativo é valorizado, vamos dizer assim. E hoje a educação é a mesma coisa. Cadeiras, tudo a mesma coisa, né? A única diferença é que agora eles têm, sei lá, as crianças têm um tablet. E aí no tablet o conteúdo é o mesmo. Mas muda a ferramenta, não muda a forma. Exatamente. Não muda a forma, não muda o conteúdo, não muda... Hoje o mundo está totalmente mudando, assim. Os dados, de um dia para o outro, você tem dados de 10 mil anos que a gente não tinha antigamente, assim, sabe? Então... a gente não muda o conteúdo, a gente não para olhar para isso. E a Revolução 4.0 está acontecendo. Então, por exemplo, essa questão das first layer skills... O que é que vocês chamam da Revolução 4.0? Isso é uma exigência, é uma nomenclatura? Isso é utilizado em que meio? No educacional? A Revolução 4.0 é o que está acontecendo hoje no mundo, assim, né? Muito essa coisa da era exponencial. Então, por exemplo, a gente já teve... a era agrícola, depois a gente teve a era industrial, hoje a gente está na era da informação, onde o crescimento é um crescimento exponencial. E as habilidades que eram exigidas na era agrícola são totalmente diferentes da era industrial e diferentes da era exponencial, tanto que é aquele gráfico realmente daquela curva exponencial. E essas habilidades são totalmente diferentes e a gente não está preparando as pessoas para elas, assim, basicamente. Então, quando eu falei de first layer skills, a gente fez um estudo para entender quais são as habilidades que o mercado busca e como a faculdade tem preparado as pessoas para ela. Para você ter noção, a gente fez essa pesquisa e a gente perguntou para as faculdades o quanto, de 0 a 10, elas achavam que elas preparavam o jovem para o mercado de trabalho. A própria faculdade respondeu. Elas responderam que 70% respondeu que acha que prepara. Quando você fazia uma prova, qual era a sua nota mínima para você passar? 7. Então, tipo assim, para eles estão no mínimo ali, ó, para passar. Sabe? 70%. E quando a gente foi perguntar para o mercado respondeu 30%. O mercado vê claramente, tanto que grandes empresas, como o Google, por exemplo, não exigem mais diploma para contratar. É muito mais atitude, comportamento, essa coisa de você ter aquela... Proatividade. Pegada. Exatamente. Então, quando a gente fez esse estudo, a gente fez essa pesquisa e aí a gente perguntou quais eram as principais habilidades que eles valorizavam, que eles sentiam necessidade no dia a dia, assim como a gente usou outros estudos nessa pesquisa, estudos de diferentes países, inclusive. E a gente chegou nas first layer skills, que não são habilidades técnicas, não é você, você ser um, sei lá, saber mexer na ferramenta X ou Y. É você, de fato, ter essa atitude empreendedora, você ter essa soft skills, essa inteligência emocional, essa capacidade de falar em público. Então, a gente juntou essas habilidades e a gente deu o conceito de first layer skills. É isso que a Conquer ensina. A gente não vai te ensinar uma técnicazinha que você vai usar se você trabalhar com X coisa. A gente vai te ensinar uma coisa que você vai usar para qualquer situação. E várias pessoas e vários caminhos diferentes, né? Muitas vezes as habilidades, elas são diferentes e uma das questões é entender o que cada profissional tem de melhor, principalmente quando você vai fazer seleção de equipe. Sim. Totalmente. E a gente tem cada vez mais, inclusive, tendo essa demanda, a gente já está tendo cada vez mais essa demanda de, tipo, o funcionário, ele entra na empresa e a gente entra para preparar ele. Porque, às vezes, por exemplo, um trainee acabou de sair da faculdade. Ele foi selecionado entre mil e tantas pessoas ali, mas não necessariamente ele vai ter essas first layer skills, essas soft skills, essa atitude, sabe? Então, cada vez mais o mercado tem pedido isso, cada vez mais a gente tem se especializado, focado nisso, trazido gente boa para isso, para realmente fazer a diferença. Então, para a gente aqui que está assistindo, uma excelente dica para quem quer ter um plano melhor de carreira, aprender técnicas novas, com a Mari, que está nos trazendo aqui informações
muito especiais da Conquer. O que você quer deixar para a gente a mais, além dos contatos, para quem quiser se aproximar de vocês, levar para a empresa, levar para a comunidade, enfim? Eu acho, Mi, que é muito importante a gente não se conformar, sabe? Não se conforma. A gente fala que a gente é uma escola para pessoas insatisfeitas, que não se contentam com o médio, não se contentam com o bom. É o bom que é o inimigo do ótimo, assim, sabe? Então, não se conforma. Ah, eu tô aqui, mas eu já cheguei aqui. Não, você consegue ir além, você consegue ir mais. Você consegue alavancar, você consegue ter uma alta performance. Então, não se conforma, sabe? Seja curioso, busque, pesquise, vá conhecer gente, fazer networking, sabe? Vá realmente se desenvolver. E aí, com certeza, na Conquer, além de tudo que a gente faz, a gente sempre tem workshops. Hoje mesmo está rolando um workshop na Conquer. O workshop é gratuito, aberto, dá para as pessoas irem lá conhecer um pouquinho da nossa metodologia, da nossa pegada. E tudo que a gente vai divulgando no nosso blog, nas nossas redes sociais, é só entrar lá, por exemplo, no nosso Instagram, @escolaconquer, nosso site www.escolaconquer.com.br. Não tem segredo. E quem quiser me mandar uma mensagem, me procurar, bater um papo, eu sou super aberta. Você pode falar que eu sou super aberta, Mi, ó. Muito querida, muito prestativa. Respondeu na hora. É só mandar um e-mail para mariana@escolaconquer.com.br e a gente marca um café, marca um bate-papo. Quero fazer um agradecimento para o nosso amigo em comum, Luciano Ribeiro, que deve estar nos assistindo, que é superintendente aí de uma companhia, de uma instituição financeira bem importante, enorme, que fez essa aproximação para que eu pudesse ter a Mari aqui nos nossos estúdios. Exatamente. BRN Estúdio, Thomas College também, que está aqui nos assistindo. Obrigada a você que ficou com a gente aqui e a gente trouxe esse diferencial da educação. Então vamos procurar aí a Escola Conquer para essa atualização de conteúdos. Na próxima quinta eu volto ao vivo às 21 horas com um convidado bem especial e a gente vai falar de política e políticas públicas. Obrigada e até a próxima.